Fala galerinha, beleza? Ravaz na área e hoje aqui voltando com Euro Truck Simulator 2 com o mod Mapa EAA, né? Então, galera do céu, foi mal, alguns dias afastado e tal, né? Falei pra vocês, mal correria, pai, ranks, speculantes, só na correria, galera resolvendo os bagulho e tal, tudo vida louca. E, graças a Deus, voltamos ontem aí com videozinho de Car Mechanic e tal. E hoje aqui estamos com o Euro Truck. E vamos que vamos, ó. Se Deus quiser. E vai dar tudo certo, beleza? Então vamos pra lá. Vamos, sem mais delongas. Vamos ver aqui então. Já peguei um frete aqui pra nós fazer. Ué. Ah não, é que quando você pega ele já tá lá, né? Então, tá aqui, ó, galera. Vamos dar uma recapitulada. Lembrando que como é mod Mapa EAA, né? Você sai aqui das Europa, ó, tá ligado? Nós saímos de lá então e viemos cair aqui, ó, em Paranaguá, Paranaguenchan, né? Litoral do Paraná. Aí nós descemos pra São José, viemos pra Schoenwalde, Itajaí. Aí fomos pra Florianópolis, Criciúma, Osório e Porto Alegre. Aí em Porto Alegre nós tínhamos pego uma carga pra onde? Não lembro se era em Porto Alegre. Ah, em Porto Alegre nós tínhamos pego uma carga para Caxias, né? Passamos aqui por Canoas, Caxias. Aí aqui em Caxias a gente fez uma live, galera, com uma Scania e tal, comemoração de 55 anos da Scania, pá, né? Aí nós pegamos ela aqui e fomos voltar para Criciúma aqui, isso foi feito numa live. Então nós saímos de Caxias, passamos aqui em Vacaria, Lages, descemos, passamos nessa serra muito louca das quebradas aqui e chegamos em Criciúma, tá? Mas o que eu fiz, galera? Antes de começar essa gravação, aqui em Criciúma não tinha carga nenhuma, né? E o que era aqui, se eu não me engano? Acho que aqui tinha Mercedes. Aí eu não quis pegar Mercedes porque a gente já tinha feito um vídeo aqui do Mapa EAA com Mercedes. Aí eu subi de Criciúma aqui, né, rapidão, vim subir vazio, até Floripa, onde nós estamos. Aí aqui eu já peguei uma carga e peguei um caminhão aqui também, né? Costelinha, tamo de Bob. Seu Bob. E aí a gente saiu. Aí eu saí da concessionária, pá, peguei o Bob, vim lá, peguei já a carga e estamos com a carga pronta. Aí por aqui nós já passamos. Não compensa eu pegar tipo esse caminho aqui, ó, e desvendar esse caminho aqui pra vir até Lages, só pra meio que desvendar Lages aqui no mapa. Sendo que a gente já passou. O que eu vou fazer? Eu vou tentar subir aqui e vamos pra São José dos Pinhais, né? Porque aqui em São José, ó, talvez exista a opção e a gente possa pegar alguma coisa tipo pra registro, São Paulo, vem pra essa parte de cima aqui, entendeu? Ou Rio Ponta Grossa, tem Rio Negro, Mafra, tem essas paradas muito loucas ali ainda pra nós resolver, mas nós vamos passar. Então vamos ver aqui, horário atual do jogo, é sexta-feira, então aqui no jogo é sexta-feira, 3h51 da tarde, meu dog tá latindo lá, hein, acho que vai sair no áudio. Enfim, estamos levando comida congelada, ó, as lasanhas bem loucas. Estamos aí, sadinha, perdigão. Então vamos sair de Florianópolis no destino São José dos Pinhais. Aqui está a recompensa da carga. E é isso aí. Então, estamos aqui. Ele fica com um gráfico estranho, galera, aqui por fora. Ele fica assim com o caminhão, mas eu não sei porquê. Acho que tem a ver com a textura, alguma coisa assim. Porque eu mexi nos gráficos pra ver se melhorava e tal, mas não, ele continua dessa forma. Então, tamo aqui, e pá, e é nóis. Então, vamos lá, né? Que isso, mouse, vai subir sozinho? Deixa eu puxar o fio dele aqui. Ó, interiorzinho dele, pá, vamos dar uma buzinadinha. Aí vai ter gente que vai aparecer e vai falar, uvas, mas isso não é o som original. Eu sei, fera, mas esse não é um mod separado, né? Esse aqui é um mod que faz parte do Mapa EAA, certo? Galera, outra coisa, esse caminhão aqui, ele não tem nenhuma opção 12 marchas, nem 18, nem menos, nem mais. As únicas opções de câmbio que tem nesse caminhão aqui é 16, tá? E o câmbio aqui do G27, ele não me fornece essa opção de ir até 16, ele só vai até a 12ª, entendeu? Então o que eu pus? Eu coloquei na... Isso tinha acontecido com uma... Pô, vamos saindo aqui já, e a gente já vai resolvendo. Isso tinha acontecido aí com uma... Com uma Mercedes que a gente tinha feito vídeo. Um videozinho e tal. Mas... Aí a galera falou assim, eu tinha colocado no...
Jesus, eu não ia ser um. Eu tinha colocado no automático, a galera falou assim, ô Vaz, não põe no. Não põe no automático não, que você não pode pisar tanto, aproveitar todo o motor e tal. Coloca no. Coloca no, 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 na sequencial, né? Aí eu coloquei na sequencial então, galera. Jesus, estamos fazendo cagada já na hora de sair da firma. Pera aí, galera, vamos. Jesus! Que isso, jovem? E o Tali brinquei, chute me, cara? Então, galera, então, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que poc, passar lá a marcha, entendeu? Então vai ficar assim nessa. Por isso que vai estar aqui na. Na sequencial. Olha, já vamos fazer L com a carreta, hein? Deus o livre. Ah, parece R2? O que é esse R2, será? É tipo mais opção de. Mais opção de marcha ré. Olha, só fazendo L com a carreta. Deus do livre. Deixa o patrão ver. O ruim aqui, galera, no esquema, ó, tá lá em sexta marcha, vamos supor, né? Ó, você tem que ir voltando, ó. Quinta, quarta, terceira, segunda, primeira, neutra, ré. Entendeu? E aqui é o seguinte, ó, ele não é nada como aquelas automáticas em que você aperta e ele volta. Você puxa como se estivesse engatado e você tem que empurrar pro neutro, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver aqui, se o 27 tá na frente, ó. Você puxa e tem que pôr no neutro de novo, entendeu? Então isso é. É o esquema que complica nós aí. Vamos ver aqui. E aí, tio do busão? Pode ir. Nós espera o senhor. Vergonha, já saímos no mar da firma, hein? Vamos que vamos com o nosso lindo Bob. Hoje é homenagem ao Bob Esponja mesmo, né? Vou deixar ele amarelinho. Nosso amigo Costelinha. Constellation. Nossa, galera, eu tô empolgadaço pra ver o. Pô, os caras tão fracos aqui no sinal, hein? Opa, opa, eu tô empolgadaço pra ver o. Eu tô empolgadaço, deixa eu ver. Pra ver o mapa RBR, galera. Assim que sair, eu tava olhando e deu alguns problemas. Até teve muita gente, né, nos comentários aí, muitos inscritos que falaram pra mim atualizar a versão beta e tal, pra ver como é que tava. Mas como eu tenho o mod mapa EA aqui, galera, até o momento, se. Ó, vamos pisar, hein? Se eu fizer aquela atualização que tem, né? Ele vai bloquear o mod, entenderam? Porque não é compatível. Inclusive, eu tava olhando e aquele mod mapa o RBR. Parece, não sei se é verdade, mas parece que já era pra ter lançado, ou algo assim. Aí, como a SCS lançou atualização, né? Não é atualização, tipo, oficial. Oficial que eu quero dizer, galera, é que a atualização, ela não é, tipo, já certinha, redonda. Ela é uma atualização beta, entendeu? Aí você tem que ir lá na Steam, nas configurações lá e colocar. E colocar lá pra ele fazer o download dessa atualização. Já que ela não é tipo lançamento oficial. Entenderam? Já que ela é uma atualização beta. Você tem que ativar isso aí. Mas mesmo assim, a SCS já liberou. Entenderam? E aí deu cagada aí com os mods. Tem muito mod que não tá funcionando. Diz que tem uma incompatibilidade muito grande com essa nova versão.
já tá indo a 1.9, eu não sei das quantas. A galera diz que vai até a 2, né? Mas vamos ver o que vai rolar. Eu também tô achando que só vai até a... só até a versão número 2 de atualização aí do... do Euro Truck Simulator, né? Vamos. Pô, é bom ver essa marcha aqui, não curti, mas essa sequencialzinha assim. Você não pisa na embreagem. Ó, o tiozão passando nós. Vamos pisar tudo que tem direito aqui também, galera. Mas então, eu tô muito ansioso por esse mapa RBR. Vocês não têm ideia do que eu tenho visto. Eu tenho acompanhado o blog, a página no Facebook e tudo mais. Tá um trabalho bem bacana, galera. Pelo visto vai ficar show de bola. No momento que ele lançar, eu já vou querer pegar ele pra trazer pro canal. Pra gente começar a explorar também, assim como nós estamos fazendo aqui com a EA. Vamos passar esse tiozão aqui. Vai, ferinha, deixa nós passar aí. É. E é isso aí, então, em breve, eu acho que vai sair. Por isso que eu não atualizei, então. É, mas como eu tava falando aqui, em breve eu acho que sai o... as atualizações oficiais. Eu não vou atualizar, na verdade, galera. Opa. Na verdade, se eu for falar pra vocês, eu não gosto de atualizar o jogo assim em versão que não seja oficial. Porque às vezes dá muito bug, dá incompatibilidade de mod. No caso aí com o mapa EAA, né? Se eu atualizar ele lá, eu vou perder ele pro mapa EAA. O mapa EAA não vai mais funcionar. E eu não vou poder continuar fazendo esses vídeos de desvendando o mapa que eu tô fazendo até terminar e tal. Então eu prefiro não atualizar. Mas até como a galera tava pedindo bastante, eu até ia atualizar, entendeu? Mas aí por conta do mapa EAA, não vou atualizar, galera. Senão eu não vou mais poder vir fazer vídeo com EAA. É... ó. Pô, é mó ruim isso aqui, cê, jogar com esse sequencial no câmbio do G27. Você tem que empurrar a marcha e passar ela. No caso aqui, pra avançar a marcha, ó, é lá na posição da terceira. Só que você tem que puxar ela pra neutro, entendeu? Põe e puxa. Mó trampo. Opa, lagzinho, lagzinho. Tamo bem de combustível, tamo com sono, tamo chique. Vamos que vamos, vou tentar pisar o máximo aqui, vou mandar bem louco. Tomar um golão d'água, né? Opa. Galera, quero agradecer aí também a todos o seguinte. Chegamos à meta de 5 mil inscritos no canal, beleza? 5 mil inscritos. Vocês têm ideia, galera, do que é 5 mil inscritos? Tipo, ó, o tiozão ali. Tá segurando o freio por quê, hein, fera? Tá de brincadeira comigo? Dá pra segurar lá na frente, já que tem pedágiozinho. Precisa segurar aqui atrás? Tá de brincadeira? É. Então, galera, vocês têm noção do que são 5 mil inscritos? Enfim, é algo inexplicável. Eu tava pensando e refletindo. Tava filosofando nisso. Vamos ficar nessa fila aqui mesmo. Ó, tem que voltar todas as marchas. Ó, que legal, viu? Então, eu tava filosofando nisso, galera, e é bastante gente. 5 mil pessoas é demais. Eu não imaginava que fosse chegar nesse nível. Certo? Mas estamos aí. Graças a Deus, estamos crescendo a cada dia mais, galera. Vocês são zica demais. Aí até pro pessoal que tá vendo aí vídeo agora e tal, que é novo, recém-chegado no canal, quero dar as boas-vindas, seja muito bem-vindo. Pô, fica à vontade para comentar nos vídeos, para participar, entendeu?
Porque, meu, a galera aqui é muito gente boa. Pode ficar sussa, né? Às vezes a pessoa fica meio assim e tal, de participar, de comentar. Mas pode comentar de boa. Deixa eu vir pra faixa de cá. Mas pode participar de boa, que aqui todos os inscritos são muito gente boa. Beleza? Fica tranquilão, que é nóis. A galera aqui é zica demais. Então é isso, minha galera. Vocês são os top da balada e é vocês que fazem essa parada acontecer aqui. Quero agradecer especialmente a cada um de vocês, certo? Porque se não fosse vocês, o canal não existiria em primeiro lugar, os vídeos não teriam graça e etc e tal. Então, quero agradecer a vocês por essa marca incrível. Ó, vai tiozão, passa nós, passa. Aê! Então, quero agradecer a vocês, galera, por essa marca incrível. Pra mim é uma meta incrível. Ó, e o tiozão lá da faixa da direita acelera. Por que isso, fera? Então, quero agradecer a vocês mais uma vez. Eu não vou cansar de agradecer, eu vou sempre agradecer. Então, é nóis, galera. Muito thank you. Ó, o tio da cegonha ali na frente. Então, e também, junto com os 5 mil views, 5 mil views não, 5 mil inscritos, estamos aí com 500 mil views. Valeu a todos, muito obrigado. Aí eu sei, cada um que deixa um like, um favorito no vídeo, valeu mesmo, molecada, é nóis. Pô, jamais pensei que fosse chegar nesse nível, galera, onde eu tô. Pra mim é um sonho inacreditável. Então, feito o agradecimento, eu quero perguntar com vocês aí. Teve muitos inscritos, galera, que pediram série de Outlast, né? Eles pediram série de Outlast e eu quero saber com vocês o que vocês acham. Eu tô afim, Outlast é um jogo mó da hora, fazer aí tomando um susto e tal. Então, quero saber com vocês o que vocês acham. Se vocês querem, deixem nos comentários aí. Deem dicas também, pessoal, de jogos que vocês querem que tragam. Ah! Lembrei de um jogo também, pessoal, que eu quero muito trazer. Que eu tô olhando, ele tá um pouquinho salgado na Steam, o preço dele. Mas... ele tá um pouquinho salgado na Steam, mas eu acho que vale a pena. Que o nome do jogo é Assetto Corsa, né? Então, se você aí que tá vendo acha que o jogo vai ser da hora e tal, por favor. A pessoa quer bater, né? Então, se você acha que o jogo é da hora e tal, por favor, deixe nos comentários aí e fale. Vocês acham bacana trazer pro canal e tudo mais? Fala aí, galera. Que eu quero poder trazer os jogos que vocês queiram. Eu quero trazer vídeo ainda de OMSI e outros jogos que a galera pede, mas tá, como tá corrido, eu tô agilizando aos pouquinhos. Beleza? Outra coisa que eu quero falar com vocês é, em comemoração aos 5 mil inscritos, eu vou fazer algo diferente. Eu tô pensando, eu quero saber a opinião de vocês. Eu estou pensando, galera, eu estou pensando e eu quero, mas eu quero que vocês me ajudem. Vamos conversar aos pouquinhos. Vamos discutir essa parada agora. Esse era o meu tema principal, um dos temas principais aí do vídeo. O que que é, galera? Eu tô querendo sortear, tá? Esqueçam, isso não tem nada a ver agora com aquele vídeo de presente para inscrito, certo? Eu quero fazer um sorteio, já que chegamos a esses 5 mil, do Euro Truck Simulator 2, né? Então eu quero fazer, já que atingimos essa meta de 5 mil, esse é um extra, é um bônus extra, certo? Então, pra quem não sabe, é novo e tá vendo, eu já tenho os vídeos onde eu dou presente pra inscrito. Como assim? Ah, né, eu falo direto, mas vou falar mais uma vez. Tem uma ferramenta no YouTube, o nome dela é Fans. Eu entro lá e ela tem todo um algoritmo e tudo mais, que ela varre todos os inscritos no canal e me mostra quem são os mais participativos. Quem que, por exemplo, o que que essa ferramenta faz? Ela consegue saber quem assiste o vídeo do começo até o fim, sem ficar pulando, né? Porque tem gente que vai assistir e fica pulando os pedaços.
Então, essa ferramenta vê quem assiste do começo ao fim, quem dá like, quem dá favorito, quem né, responde comentários e quem comenta. Porque, por exemplo, se o fulano da Silva vai lá e comentou e você foi e respondeu, é um tipo de comentário esse seu. É um comentário-resposta. Agora, se você vai e só comenta, esse é só um comentário, entendeu? Então, por exemplo, às vezes, pô, eu fico muito feliz quando eu vejo, tem lá um inscrito que vai e posta assim, aí eu tô com um problema assim, assim, assado, alguém pode me ajudar? Aí, tipo, aparece mais gente falando, ei, cara, é assim que se faz e tal. Então, a galera interagindo entre si, entendeu? Conversando e tal. Enfim, o YouTube consegue ver isso, ele vê, tipo, quanto tempo você fica no canal por dia, mais ou menos isso. E ele consegue ver tudo isso e ver, e ele me mostra numa lista quem são as pessoas que mais acompanham. Então eu vou lá, pego a primeira pessoa da lista e dou um presente para essa pessoa. Que hoje em dia é um jogo, um serial de um jogo aleatório, né? Eu vou lá, compro um jogo e presenteio essa pessoa. Isso é uma forma que eu encontrei de presentear, de presentear não, de retribuir, né? Esse carinho que vocês têm de acompanhar, de comentar, de deixar um like e tudo mais. Então, nós estamos conseguindo fazer isso. Como eu já comentei em alguns vídeos, o que eu quero fazer mais futuramente? Eita nós, o que rolou aqui? Ó, quase, hein? Então, o que eu quero? Pegar essa lista que a ferramenta Fãs do YouTube me dá e fazer um top 10, entendeu? Uma vez por mês fazer um top 10, pegar lá os 10 primeiros inscritos e fazer esse sorteio e tudo mais. No momento não dá, né, galera? Porque, pô, não, né? Vocês entendem, money, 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 verdinhas, né? Infelizmente não dá agora, mas se Deus quiser mais pra frente vai dar sim. Então eu faço isso, então uma vez por mês, enfim, quando dá eu vou lá e faço isso. Então tá explicado. Mas a parte do sorteio agora é um extra, tá? Então, o presente para inscrito é uma coisa. O presente para inscritos é uma coisa. E agora esse sorteio é outra coisa. É um bônus extra, né? Como nós... Eita, nós. Vamos vir pra cá, né? Eita Jesus, não vamos conseguir subir isso aqui, é? Hã? Ih, vamos pegar uma serrinha braba. Então, galera, como eu estava falando, então esse é um bônus. É um bônus do quê? De comemoração aos 5 mil inscritos. Então, graças a Deus chegamos aí, o pessoal está chegando mais, vocês estão ajudando a compartilhar o canal, né? Então, eu quero saber o que vocês acham desse... Ainda não tá nada confirmado, beleza, galera? Só tô falando, tá? Antes que vocês... Eba, vai ter sorteio e tudo mais. Vamos com calma. Não vamos colocar, como diz minha mãe, os burros na frente da carroça, né? Vamos com calma. Então, ainda não tá nada certo. Tô tendo uma conversa aqui, bate-papo frente a frente com vocês, pra saber o que vocês acham dessa ideia de fazer um sorteio e tudo mais. E... quem achar que deve e tal, falar, ô Vaz, colocar nos comentários, ô Vaz, faz esse sorteio pra nós aí e tal. Me deem dicas, por favor, eu peço pra vocês, porque assim, eu nunca tive um canal antes, esse é o meu primeiro canal na minha vida, né, e pretendo continuar com ele pra sempre, se Deus quiser. Eu nunca tive um blog, assim, entendeu, um site que eu fizesse postagem ou sorteio de alguma coisa. Então eu não tenho a menor ideia, galera, de como que funciona pra fazer sorteio, tudo mais, se eu uso ferramenta, por exemplo, do Facebook para fazer o sorteio, que eu uso. Então, se vocês querem e tem alguma dica assim para me dar, deixa aí nos comentários, beleza? Deixa nos comentáriozinhos que eu vou olhar e aí eu vou dar uma pensada. Caso eu vá fazer o sorteio, né, se a galera, todo mundo curtiu a ideia e quer, eu vou fazer daí um vídeo oficial divulgando esse sorteio. Entendeu? Um vídeo específico pra ele, sem ser como o gameplay que eu tô fazendo com vocês. Enfim, aí eu vou pesquisar certo tudo que precisa, né? Eu vou dar aquela velha googlada, dar uma pesquisada aí no pai Google e ver o que ele tem a me dizer.
para poder fazer esse sorteio e não ter nenhum problema e tudo mais. Mas enfim, é isso, galera. Eu quero fazer então um sorteio de Euro Truck Simulator 2. Eu vou estar sorteando um, tá? Apenas um Euro Truck Simulator 2. Como é que vai funcionar? Eu vou pegar uma chave do jogo, né? Um serial, uma CDK, enfim, como queiram. E eu vou, sei lá, criar um formulário pra galera ir, se inscrever. Aí vai ter uma data, até tal dia pra se inscrever e tudo mais. E aí vai acontecer o sorteio e vai sair pra pessoa. Entendeu? Mas eu preciso que vocês me deem dicas, me falem como é que funciona e como é que não funciona, porque eu nunca fiz isso. E eu tenho um pouco de medo, assim, galera, porque eu quero fazer tudo certinho, entendeu? Eu não quero nada que venha dar, que venha trazer alguma certa tristeza ou raiva, por exemplo, pra vocês ou pra mim, entendeu? Então até tô tendo esse bate-papo aqui com vocês, pra ver, né, o que, que vocês aí, meus inscritos, os brothers aqui, ó, do Bacon, o que, que vocês acham? Então, se vocês estão afim aí, põe aí, coloca nos comentários aí, hashtag Vaz, sei lá, Vaz, faz o sorteio, né, hashtag sorteio de Eurotruck, enfim, sejam criativos, inventem uma hashtag e coloquem nos comentários. Jesus, olha que quebrada louca é essa aqui. Olha! Ixi, será que tem muito ainda essa serrinha? Mas enfim, vamos que vamos aqui, né? Então é isso aí, galera. Dado o recado da promoção, né? Do sorteio. Então lembrando, não tem nada a ver com o presente para inscrito. Tá? Pra quem já tá acostumado aí com presente para inscrito, não tem nada a ver. Isso é um bônus, é uma coisa extra por nós termos atingido 5 mil inscritos, né? E talvez a minha ideia já é continuar fazendo isso. Tipo, ah, quando bater 6 mil inscritos, fazer mais um sorteio extra. Quando der 7 mil, 8 mil, 9 mil, 10 mil, sei lá, enfim, se Deus quiser que a gente vai chegar lá, né? Que nós juntos iremos chegar lá, eu quero ir fazendo isso, entendeu? Mas enfim, galera, eu tenho várias ideias aqui. Por exemplo, o quê? Vamos supor, ah, quando bater, sei lá, 6 mil, em vez de doar um jogo, doar um fone, entendeu? Doar um mouse, um teclado, algo assim. Mas enfim, isso são coisas a se pensar pro futuro, que eu quero pensar aí pro canal ficar bem bacana. Mas eu preciso da ajuda de vocês, porque eu sei que vocês são uma molecada zica, inteligente, e eu preciso saber o que, que vocês querem, né? Então, a voz do povo é a voz de Deus, então a voz dos meus inscritos, a voz dos inscritos do canal é a voz de Deus. Então o que vocês falarem tá falado, galera, beleza? Conto com a ajuda de vocês aí, e é nóis. E assim nós vamos que vamos sempre crescendo cada dia mais, e as coisas vão sempre melhorando para todo mundo. Aí, será que acabou a serrinha? É nóis? E aí? Falta quanto? 47 km, daqui a pouco nós chegamos na firma. Daqui a pouquinho. Vamos pisar tudo aqui então, galera. Nossa, que saudade do câmbio H-Shift, hein? Rodei passando as marchas de boa e tal. Mas ainda está aqui. Nesse sofrimento, ó. Mas vamos pisar até o fundo. Vamos andar na faixa vermelha do contagiro mesmo. É nóis. Será que sai uma quebra? Vai, tiozão. Aê, não saiu. O André que vive pedindo pra dar as quebras aí durante a live. Ah, falando em live, quero reforçar também. Próxima live, galera, sexta-feira, né? Entre ali, entre as 8 e as 9, a gente inicia ela. Vamos ver. Ai, ai. Eu me piro demais. Então, galera, próxima live, sexta-feira, entre as 8 e as 9, é pra estar iniciando. Ah, já aproveita e deixa aí, por favor, nos comentários também. Pera aí, vamos tentar mais uma aqui.
Vai vendo, amigão. Só os ninja. Então, galera, já aproveita aí, ó. Pau, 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 blá, blá. E deixa aí nos comentários que jogo que vocês querem ver na live de sexta-feira. Vocês querem ver Euro Truck? Vocês querem ver o MSI? O que vocês querem ver? Deixa aí nos comentários. Deixa aí nos comentáriozinho pra nós, beleza? Pra mim já poder meio que esquematizando e tal e organizando aqui, beleza? A última live que eu fiz foi de farming. E eu senti que a galera deu uma desanimada e não acompanhou tanto em peso. Eu não sei se o pessoal não gostou do jogo ou tal. Tinha muita gente que queria Euro Truck e tudo mais. Então eu quero, por favor, que vocês deixem nos comentários e o que vocês preferem, né? Pra que pelo menos possa agradar a maioria quando a gente for fazer a live na sexta-feira. Tomar mais uma água aqui, hein? Pô, se não tivesse na subidinha aqui, eu ia tentar dar mais uma quebra. Saiu, hein? É. Sai, tiozão. Deixa nós entrar aqui, aí, pro outro lado. Aí, tamo aqui já. Chegamos em São José. São José dos Pinhais é aqui pertinho, pô. Pra quem não sabe, às vezes pergunta nos comentários de onde que eu sou. Sou de Curitiba. Então, São José dos Pinhais é aqui do lado. É aqui pertinho, do lado de Curitiba, região metropolitana de Curitiba. Se tem alguém aí de São José acompanhando, um salve pra toda a galera aí de São José. E um salve também pra galera das outras quebradas do Paraná, de Santa Catarina, do Rio Grande, São Paulo, Rio, Minas, Bahia, enfim, do Brasil inteiro. Um salve pra todos, obrigado por estarem acompanhando. Molecada louca. Estamos chegando na firma. Cadê onde? Ah, aqui do lado da firma. E aonde que nós põe? Deixa eu ver aqui. Nossa, ó, já fui engatar na primeira lá. O que fica melhor pra nós manobrar aqui? Poxa, que eu saí feio aquela hora da firma, né? Vamos pelo menos tentar manobrar bonito agora. Dura que essa carguinha aqui, ela é meio grandinha, pô. Opa. Muita hora nessa calma, hein? Você olha lá no digitalzinho, olha lá. Ó, tá em neutro, R1, R2. Qual é a diferença? Eu não tenho a mínima ideia. Vocês que estão vendo aí também, deixa um comentário pra nós falando qual é a diferença dessa birosca aqui, ó. Ó lá, neutro, R1, R2. Então deixa pra nós aí, por favor. Você aí que é manjador dos Paranauê, dos caminhão, deixa pra nós. Sai daqui, mensagem feia. Não estrague a arte de manobrar. É, pirei. Vai, fica verde, fica verde. Aê, menino! Vamos desligar essa birosca. E é isso aí, galera. Ó, impressionadinho, pá, é nóis. Graças a Deus fizemos uma boa viagem. A carga aí 100% entregue. Vamos tentar na próxima aí pegar alguma coisa de sair de São José e ir para outras cidades aqui, essas que a gente não conhece. Tem algumas opções aqui. Vamos tentar ir para elas aí numa próxima viagem do mapa em AA, beleza? Então é isso aí, por favor, respondam aí, deixem os comentários que eu pedi durante o vídeo, beleza? Mais uma vez, muito obrigado aos 5 mil inscritos que estão acompanhando o canal. Muito obrigado mesmo, galera. Deus abençoe a cada um de vocês, possa dar muita saúde para vocês, para que vocês sempre possam viver com muita alegria, beleza? É isso aí então, né? Ficamos por aqui com o nosso vídeo. Mais uma carga entregue.
Vamos desligar aqui as luzes do Costelinha, do nosso Bob Esponja. Vamos lá pra dentro. E tamo aí, beleza? A todos os inscritos no canal, valeu de coração, galera. Se você que tá vendo aí é novo no canal e não tá inscrito, clique nesse botão fofs, esse botão fofinho aí, que tá escrito inscreva-se e venha fazer parte dessa grande família, beleza? Não esqueça de deixar aquele like favorito no vídeo, que é nóis. E é isso aí, naquele esqueminha de sempre então, galera. Fiquem na paz. Abraço do Vaz e até a próxima. Fui!